Olá, bom dia. Eu começo falando sobre o curta-metragem produzido em parceria com a Unicamp sobre o coronavírus. O Instituto das Artes da instituição e o Núcleo de Cinema de Animação de Campinas se juntaram à força-tarefa Unicamp contra a Covid-19 e produziram o curta Quando Tudo Isso Passou. Um desenho animado com reflexões sobre a pandemia do novo coronavírus. É uma animação que ressalta a importância da ciência, da saúde, da universidade, das artes e também de todos os profissionais, como a cientista que aparece na animação e de todos aqueles que estão ajudando para que a gente possa passar por esse momento o mais rápido possível, com tranquilidade e com consciência. O curta-metragem traz a história de uma cientista que busca o remédio para a doença, mas que além da pesquisa e das questões ligadas à saúde física e hábitos de higiene, reflete sobre como a solidariedade, compreensão e o amor são essenciais em tempos de pandemia. O curta foi feito, claro, neste período de pandemia, com isso, cada integrante fez sua parte da própria casa. Foi uma experiência bem bacana, principalmente pelo fato da gente ter realizado ela toda à distância, cada um na sua casa, cada um com o espaço que conseguiu para produzir. E foi uma produção que cada um pôde dar o seu olhar, cada um com a sua técnica. E a gente espera que esse curta possa chegar para um número maior de pessoas e levando essa mensagem de esperança, de tranquilidade, mas também reforçar o alerta para as medidas de saúde, de higienização, de prevenção, e que possamos sair deste momento melhores e o mais rápido possível. E você pode ter acesso ao filme na íntegra no canal do YouTube da Unicamp. Vale a pena conferir. E vale a pena também ficar atento à programação da TV Câmara hoje. Daqui a pouco tem a transmissão da coletiva do prefeito Jonas Donizete. Ele vai atualizar os dados do coronavírus na cidade e falar quais serão as medidas para a próxima semana, às 10 horas da manhã. E assim que acabar essa coletiva, também ao vivo tem o programa Câmara Total, com toda a repercussão das reuniões extraordinárias realizadas ontem na Câmara. E no quadro Saúde, Andréa Marques traz orientações sobre como cuidar dos idosos no inverno. Tem a programação cultural com Rubens Morelli e muita comida boa com Michel Amorim. Toda a equipe da TV Câmara espera você e sua participação por meio do nosso WhatsApp. É esse número que aparece aí no seu vídeo. Fique então com a gente. Viviane Novaes para a TV Câmara Campinas.